Eu vou fazer um vídeo rapidinho aqui só para vocês verem como tá a minha Phaser 150 já com depois de um tempinho de uso. Tá com 1082 km rodado, acho que dá pra vocês verem aí. E meu, essa moto eu vou te falar, ela tem uns barulhozinhos que tá parecendo que é enjoado. Eu vou ver se vocês conseguem ouvir o barulho que eu não sei se deu aí pra vocês ouvir, mas é um barulhinho de injeção que eu não sei se é dela. É um barulhinho enjoado pra caramba. E vou falar uma coisa pra vocês, é duro você comprar uma moto zero e ficar, vira e mexe aparece um probleminha, né? E esse barulhinho de injeção tem dia que ele tá mais alto e bem enjoado. Aí quando vocês ligam a moto que ela esquenta, o barulho passa. Eu fiquei já preocupado com esse negócio de estator que eu estava falando que pode dar problema. E a moto também, de uma hora para outra, ela muda o barulho do motor. Quando esse barulho de injeção aumenta o barulho do motor quando depois de altos giros, o barulho do motor muda. E fica um barulho meio que estranho, entendeu? Aí eu vou levar ela lá na Yamaha essa semana. Que essa semana não, é no sábado que a semana andar. Pra eles dar uma olhada lá e analisar o que tá acontecendo. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, eu já me arrependi de ter comprado. Entendeu? É muito coisinhas que aparecem. Coisa que eu tive uma Honda 0 km, eu fiquei 5 anos sem nem beirar a Honda. Mas é isso aí, pessoal. Vocês, se der pra vocês ouvir o barulho, que eu coloquei o telefone perto e ver se aparecia pra vocês verem. Se aparecer algum de vocês que tem a phaser igual e tiver esse mesmo barulho e for normal, vocês me falam. E também tem um barulhinho de como se fosse de alguma coisa batendo no motor. Então, eu não sei se isso é válvula. Isso aqui quando a moto, esse barulhinho quando a moto esquenta muito, ela bate como se estivesse batendo ferro com ferro. Aí eu não sei se isso é normal. Ó, eu já vi pessoas que ligam ela, quando ligam ela faz barulho de injeção. A minha já não faz barulho de injeção na hora de ligar, faz quando tá ligada. Não sei se dão para se dá. Não sei se deu para vocês ouvir o barulho. Mas se tiver alguém que tiver phaser aí e achar que esse barulho é normal, é só colocar aí nos comentários. Entendeu? A moto é linda, cara. Eu acho que é uma das mais bonitas da categoria. Esse 150 não tem igual. Vou comparar 150, 160, a phaser é muito mais bonita. Só que a qualidade dessa moto não é bem o que eu esperava da Yamaha não. Entendeu? A moto com mais tempo vai passando, a quilometragem ao 1000 e pouco quilômetros, mas nem amaciou direito ainda. A moto já tá com esses barulhos estranhos. Imagina quando tiver aí uns 20 mil quilômetros, 40 mil quilômetros, vai parecer uma motosserra. Mas vamos ver, né? Talvez seja normal dela também e eu, o fato de não estar acostumado, ter estranhando, né? Não ter reparado.
Mas aí vê vocês aí e fala no comentário. E se inscreva aí, pessoal, no canal. Eu vou comprar uma câmera também para fazer uns vídeos de top speed dela, consumo, tudo para vocês. Se inscreva aí no canal, deixa a curtidinha de vocês aí, o like aí pra gente, que ajuda. Fica com Deus aí, até a próxima.